listening, whoever you are. No one can control the symbiotes. No one! I need not control the symbiotes, my friend. Doc Ock? We will work as one. It is a new world. Humanity needs the skills that my technology will give them. Symbiosis is the only way. I should have known a reformed Doc Ock was too good to be true. A perfect world order. Those who cannot share my vision will be crushed by it. Speaking of crushed, huh? It's showtime, freaks. Ooh, I smell bad symbiote, and it ain't me. Bring it on, Grandpa! Alone at last. Let us end this, Spider-Man. You will never get past my barrier, Spider-Man. He's right. I need to find some way to draw power away from his ship. Bom, já posso falar? Bom, a luta aqui é auto-explicativa, tá? Esse raio não me dá dano, a única coisa que me dá dano aqui é o Dr. Octopus. Então, é o seguinte. Primeiramente, cara, não fez o menor sentido, cara, porque... Como quebrou a tampa? Não é por causa de ter voltado a vazar, tipo... É. É um jogo, só aceita. Tá. Vamos indo aqui, adiante. Outro que o Venom tava me seguindo todo esse tempo, e bem que ele poderia ter me ajudado, né? Tá, vamos lá. Droga, só consegui dar um hit. Opa, HQ. Aí, consegui pegar a HQ. Esqueci que ela aparecia na primeira, achei que era na última. Ainda bem que eu tava errado. Tá. O que mais eu tenho que falar agora? Assim, primeiramente sobre a Carnificina que chamou o Venom de vovô. Pra quem não sabe, a primeira aparição do Carnificina, ele apareceu como filho do Venom. Exato, o Venom tava meio que grávido, eu posso dizer assim, sei lá, não sei como é a reprodução de simbiontes, mas uma coisa dá pra se entender, eles se reproduzem individualmente. Aí na prisão, que no caso o Ed Brock preso, o simbionte foi lá resgatar ele, e o que que aconteceu? Ele deixou o filho dele, que é o Carnificina. E o Carnificina possuiu o corpo de... acho que era... Kratos Cassidy. Acho que esse era o nome da pessoa que carrega o simbionte do Carnificina. Certo? Outras curiosidades eu deixo pra depois, porque, sim, a gente tem que lutar contra o Carnificina. Agora, Dr. Octopus. Bom, uma coisa que tem em todas as versões dele, que ele já tinha as tecnologias dos tentáculos, aí acontece um acidente, os tentáculos afetam o cérebro dele, e aí o que que acontece? Ele se torna um vilão. Ele começa a fazer maldades, começa a ser mais ganancioso. É como se o tentáculo revelasse um sentimento antigo dele. Então vamos lá, finalizar aqui. Ai, eu acho que é só no filme que o Dr. Octopus... consegue depois controlar os tentáculos de novo. Das outras vezes, meio que esse sentimento fica dominando ele e ele fica fazendo as maldades. É, e detalhe que ele toma um pouquinho de dano quando sobe assim. Droga. Deixa eu afastar aqui. Só acertar ele mais uma vez. Na verdade, é só nós aqui mais uma vez e aí a gente termina essa luta. Opa. Aperta aqui, pula pra desviar e vamos indo adiante. E acho que é só isso mesmo, coisa que eu tenho a falar sobre o Dr. Octopus. Já dele ser um grande vilão do Aranha, aparecer com muita frequência. Tem a história do Aranha Superior, o qual ele possui o corpo do Peter. Ele começa a agir como um Homem-Aranha, no caso dizendo, eu vou ser melhor do que ele. E acabou que nesse sentido de melhor, ele queria ser melhor como pessoa mesmo. Vamos só indo adiante, vamos lá, pronto. Ai, deixa eu pegar aqui a vida. Não faz diferença, tá? Porque o último vai aparecer daqui a pouquinho e é só acionar. Vamos lá, na calma. Quase terminando esse jogo. Só que a gente sabe, né? Quem foram os responsáveis e derrotamos um deles. One down, one to go. Wonder how Venom's doing.
Eddie, are you alright? Talk to me. Wake up, Brock. Look out. Mark, behind you. What'd you say? That's a sonic bubble in the middle of the room. Seeing as how the only two things that symbiotes hate are fire and sonics, I guess they automated it just in case Carnage tried to double-cross him. What color do you bleed? Já viram onde é que aqui apareceu, né? Ai. Aí o pior que é meio chato de pegar essa HQ. E tá aí, por isso que eu disse que a gente acaba lutando contra Carnificina. Normalmente as versões Venom e Carnificina é sempre retratado com Carnificina sendo o mais forte dos dois. Principalmente quando o Aranha e o Venom estão meio que ajudando um ao outro a derrotá-lo. Versões alternativas do Carnificina, normalmente aquela versão que eu contei pra vocês, tem que ser o psicopata, conhecido como Gatos Cassidy. Mas tem uma versão interessante do Carnificina, a qual... Opa, deixa eu segurar ele aqui. E é por isso que eu falei sobre a teia. Viu? Peguei a HQ já. Ó, agora ele vai tentar sair e a gente segura ele. Voltou o sensor. Tá tomando mais dano. Opa! Ok, isso facilita a minha vida. E tá aí. Luta tensa essa contra Carnificina? Por que o Venom derrotou ele assim? Por um motivo muito simples, o Venom também é sensível ao som. Pronto. Eu usei teia demais. Fica mais um pouquinho aí, tipo, vai ser finalizado. Tá aí, derrotamos Carnificina. You are a born loser, Cletus Cassidy. Like I told Mysterio, no one can control the symbiotes. No one I've met anyway. Take a breather, Spidey. It's over. Well, just another day in the light. Whoa! What the? Is that Hawk? E vamos lá, né? Tá aí. Vocês conhecem esse personagem? Esse daí é o Monster Hawk. Ou o Monstro Octopus. Já peguei a primeira HQ da fase dele. E como podem ver, a primeira aparição desse personagem foi exatamente nesse jogo, cara. Eu não lembro dele em nenhuma animação. Eu não lembro dele em quadrinho. E se apareceu em quadrinho, foi ainda depois desse jogo. Isso é muito legal, cara. Ele é muito marcante. Ele é, sem sombra de dúvidas, uma das coisas mais marcantes desse primeiro jogo. Então, vamos indo adiante. Ah, outra coisa que eu esqueci de falar também sobre o Carnificina, Kratos Cassidy. Que o simbionte está meio que fundido ao sangue dele. Ou seja, é impossível uma pessoa remover o simbionte dele. Mas como aqui indica, o simbionte pode sair por conta própria, caso ele queira. Tá, explicando aqui rapidamente, é praticamente... É corre. É simples assim, o sensor ali é pra indicar que eu tô perto dele por tempo demais, tá? O sensor ali é de radioatividade, digamos assim, que não faz tanto sentido. E tá aqui, o sangue foi interrompido. E é isso, ele proporciona a minha distância dele, eu tenho que ficar dando uns pulos e teias, não precisa se preocupar, tá? Acho que eu já vim nessa luta aqui com dois cartuchos de teia e eu ainda consegui fugir sem grandes dificuldades. O problema é só ser rápido mesmo, praticar, ter uma pequena decorada do que é o caminho, que é o meu caso. E do que eu não decorei aonde está a outra HQ, porque sim, a última HQ do jogo está nessa fase. São duas HQs nessa fase. Vamos só indo adiante mesmo. E eu queria saber, o que aconteceu com o corpo do Venom, né? Tipo, ele estava lá atrás, eu abandonei ele. Vamos só adiante, né? Porque usou sua camuflagem e começou a ir embora, porque teoricamente aquilo é camuflagem, não é tipo ele é imune você em sua aranha tão bem que ele fica invisível aos meus olhos. Opa! Calma! Tá aqui! Aí! Deixa eu subir rápido. Pronto.
Já pegamos a HQ. Aí droga, droga, droga. Corre, aos pulinhos. Quase, quase acabando. E aí eu vou morrer ali? Será que não? Vamos adiante. Aí, radioatividade. Vamos lá, porta 2. Isso aí. Último andar. Opa. Quase acabando esse jogo. Vamos lá. Muita explosão e... Give me a call, son. Looks like just in time. Hey, Spidey. Can you get us Captain America's autograph? Oh, brother. Punisher, do you have any threes? Go fish! So, nice of you to join us for once, Spidey. Oh, I'm sorry. I was out saving the world. Beating you guys at cards, that'd be pretty easy. Your spider sense won't save you here. Look who's talking, Daredevil. You've been looking at my cards all night. I don't need to look at your cards, Punisher. Your bluffs are so obvious. Okay, okay. Let's keep this a nice, friendly, clean game. Who keeps inviting this guy? Hey, will you guys keep it down? Hey, loosen up, kids. I'm on fire! Wait. Hold on. Time out. All of you guys were working together, and you still couldn't take down Spider-Man? It's not my fault. Doc Ock's plan was horrible. Everyone knows you can't control the symbiote. Hey, wait. So, I'm a rhino, you're a scorpion, and he's an octopus. What's a Mysterio? So, Rhino, you got any threes? Hey! Hey, I got a bingo! Ha ha! You guys think you're so smart, but I won! Ha! Who's your daddy, Doc Ock? Ha ha ha! Victory is mine! You're always laughing at me, but who's crying now, huh? Ha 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 ha! Oh, wait a minute, I made a mistake. Melhor final, só tenho isso a dizer. E tá aí, né? Os créditos brasileiros e os créditos oficiais. E tá aí a roupa que eu liberei por ter gerado nesta dificuldade, a roupa de simbionte. E agora vai ficar essa música e... é isso, gente. Como eu disse, esse jogo é extremamente curto, apenas 34 fases. Eu tinha falado antes 32, erro meu, são 32 quadrinhos e 34 fases. Mas é isso, gente, espero que vocês tenham gostado dessa série, se bem que ainda não acabou. Se gostou, não esqueça de deixar o like, o app de deixar o like, vídeos que você goste, em diferentes do meu canal ou outros canais. É importante ajudar o criador de conteúdo, inscreva-se no canal para acompanhar os futuros vídeos. Eu acho que vai ter mais 2 ou 3 vídeos, porque eu quero fazer todo o modo treinamento. Eu quero liberar todos os trajes e mostrar, né, como se libera cada um. Na verdade, não liberar assim, eu acho que falar como se libera mesmo, porque muitos dos trajes são liberados do... zero em tal dificuldade. Aí não vai ter como fazer esses daí, eu só vou comentar como se faz. Além disso, eu também quero fazer um vídeo especial mostrando todas as trapaças deste jogo. Pelo menos todas as que eu consegui encontrar durante a minha pesquisa. É isso. Acabou agora.
Até a próxima, obstinados. É, no final acabou que eles não traduziram essa pequena frase. Galeria. Coleção de quadrinhos. Que coleção bonita essa? Adeus.